Pois não, meu grande líder. Agora, 1 minuto para cada deputado, para que todos possam ter. Assim que 1 minuto, eu vou estar passando para o deputado Heitor Schultz. Senhor presidente, colegas deputados, tivemos hoje uma audiência pública da Comissão do Meio Ambiente sobre o pagamento de serviços ambientais instituídos pelo Código Florestal. Um grande avanço para a agricultura familiar, sem dúvida, mas também estabelece a simplificação do cadastro e o registro da reserva legal, devendo o poder público prestar apoio técnico e jurídico de forma gratuita. E aquele agricultor que preservou, que produz água, ar puro, tem 30, 40% da sua área coberta de florestas, vai ser indenizado? Esse é o questionamento. O Brasil tem hoje 1 milhão 840 mil propriedades com menos de 5 hectares. Não era melhor tornar o CAR para esse extrato facultativo do que obrigatório? E diante disso, a discussão começou e eu quero parabenizar aqui a Comissão do Meio Ambiente por capitanear essa discussão pelo seu presidente, deputado Átila Lira. Muito obrigado, senhor presidente. Deputado Paulo Folheto. Obrigado, presidente. Presidente, eu quero manifestar o meu apoio ao pedido de intervenção do Ministério Público Federal no DENIT do Espírito.